Tiago trocou uma nota de 20 euros por moedas. Ele recebeu 5 moedas de 2 euros e o restante? E o restante em moedas de 50 cêntimos. Quantas moedas de 50 cêntimos recebeu? Ok, então o Tiago tinha uma nota destas, não dizia specimen, isto significa apenas que é uma amostra de uma nota de 20 euros, mas o Tiago tinha uma nota de 20 euros e quis trocá-la por moedas e deram-lhe 5 moedas de 2 euros e o restante em moedas de 50 cêntimos. Então, o Tiago recebeu 5 moedas de 2 euros. Então, temos aqui as 5 moedas de 2 euros que ele recebeu. E agora, o que queremos saber é quantas moedas de 50 cêntimos, quantas moedas de 50 cêntimos é que o Tiago recebeu para completar os 20 euros. Uma nota de 20 euros será equivalente a 5 moedas de 2 euros e mais quantas moedas de 50 cêntimos? Parem o vídeo e tentem perceber isso sozinhos. Então, antes de mais, precisamos de saber quanto é que já aqui temos em moedas de 2 euros, com estas 5 moedas de 2 euros. Ora, 5 moedas de 2 euros corresponde a quanto? Temos 2 e 2, 4 e 2, 6 e 2, 8 e 2, 10. Portanto, em moedas de 2 euros, já cá temos 10 euros. Então, aquilo que vamos ter de acrescentar aqui, em moedas de 50 cêntimos, terá de nos dar o restante, o que nos falta para chegar a 20 euros. Ora, se já cá temos 10 euros, falta-nos adicionar outros 10 euros. Ou seja, vamos ter 10 euros em moedas de 50 cêntimos. Vamos ter de ter aqui um número de moedas de 50 cêntimos que prefaçam 10 euros, para termos 10 euros mais 10 euros, que são os 20 euros que valia a nota do Tiago. E quantas moedas de 50 cêntimos é que vamos precisar para termos 10 euros? Talvez pensando só em moedas de 50 cêntimos não seja imediata a resposta. Mas se nos lembrarmos que duas moedas de 50 cêntimos correspondem a quanto? Correspondem a 1 euro. Talvez agora seja um pouco mais fácil descobrirmos quantas moedas de 50 cêntimos vamos precisar. Vamos então começar a juntar moedas de 50 cêntimos. Temos duas moedas de 50 cêntimos, portanto 1 euro. Depois, mais duas, 2 euros. Mais outro euro, 3 euros. Mais outro, 4 euros. Mais duas, 5 euros. 6 euros. 7 euros. 8 euros. 9 euros. E 10 euros. Então, quantas moedas de 50 cêntimos é que aqui temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Temos 20 moedas de 50 cêntimos. E estas 20 moedas de 50 cêntimos correspondem a 10 euros. Porque temos aqui 1 euro, e outro 2, e outro 3, e outro 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 euros. Então, 20 moedas de 50 cêntimos correspondem a 10 euros. Temos aqui outros 10 euros em moedas de 2 euros e juntas prefazem os 20 euros, que era o valor da nota que o Tiago tinha. E, portanto, à nossa pergunta quantas moedas de 50 cêntimos recebeu o Tiago, a nossa resposta é 20 moedas. 20 moedas.